A gente pleno na área e bem-vindos a mais um dia de aventura e sobrevivência e tudo mais. Na verdade, é um novo experimento aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que estejam todos bem. E o episódio de hoje é primeiro avisos, alertas, perguntas e tudo mais. Pra quem usa Optifine, saiu Optifine 1.7.2 finalmente, tava precisando, sério. Eu tô aqui no, nessa versão do 1.7.2 e eu já coloquei o Optifine, dá pra perceber, né? Então. Só que ele ainda não tá completo, ele tá em desenvolvimento, acho que tá nos 90, 80%, algo do tipo. Mas já dá pra baixar e usar, só não pode misturar com textura. Se colocar textura pra jogar, vai dar zica. Dá treta, galera. Por enquanto. E acho que logo já sai do 1.7.4. Vou deixar o link pra download aí na descrição. É fácil pra instalar, só baixar, executar e tudo mais. Esse aqui foi o primeiro aviso, vamos ao segundo. Aviso. Na verdade, o segundo aviso é uma pergunta que eu queria de vocês. Ah, e pra quem não notou, eu já tirei a minha roupa de ano novo, porque é só pro ano novo, então eu só vou vestir ela no ano novo. E eu não sei se vai ser ela, mas não vem a questão, então vamos continuar. Olha que doido isso. É, eu sei. Muita gente já deve de ter visto isso, mas é. Sabe como é que é? A gente tava sempre em missão e para só pra gravar, então é complicado. Eu não sabia desses vidros coloridos. Achei muito doido. Ele, eu tenho certeza que muita gente também não conhece. Ele é da versão 1.7 em diante. E é fácil fazer ele, eu vou deixar, vou mostrar como é que faz. E ele me deu uma ideia e eu até queria a opinião de vocês. Em trazer todas as novidades que tá tendo, que tem agora de novo no 1.7 em diante. Aí a gente vai vendo o que que tem, como é que faz e o que que dá pra gente utilizar nas próximas construções. Eu só vou deixar aqui mostrando como é que faz, pelo menos esses primeiros, e já volto, calma aí. Então vamos lá, esse aqui é um exemplo rápido, eu tinha vidro ali, né, reparei aqui, beleza. Você vem, coloca aqui, assim, os vidros e tudo mais. Aí você coloca a cor que você quer, no caso, seria como se fosse tingir lã, só que aqui no caso é vidro. Aí ele sai ali, bonitinho, certinho, firmeza. É, eu deixei essa tabela que acho que vocês estão vendo agora, não sei, depende se eu achei ela de novo ou não. Que mostra todos os itens que você usa e qual cor que você obtém com cada um deles. Eu vou deixar o link dessa imagem aí também, quem quiser faz o download aí. Faz o download. Quem quiser usa ele pra ver como é que faz cada cor. E se você coloca os vidros por igual, mesma coisa pra fazer aquele vidro, o painel de vidro lá. A diferença é que ele sai colorido. E fica muito doido, eu não tinha testado esse aqui ainda, vamos quebrar tudo, vandalizar aqui em geral. Olha, parece que fica mais forte a cor. O único problema é que tipo, não tem reflexo, não tem nada, devia ter, né, um reflexo assim, sei lá. Mas faz parte. Por enquanto, quem sabe no futuro próximo aí, né, que tá tendo atualização direto e tá tendo altas coisas novas. Então aí já meio que passa todas as cores, aquela tabela você consegue todas essas cores, acho que são 16 no total. Então eu tava querendo fazer isso daí que eu comentei com vocês, trazer as novidades que tenho... Que tem agora no 1.7 em diante, pra gente experimentando e vendo como é que faz todas elas e ver se realmente é útil ou não. Aí vocês deixem aí nos comentários o que, que vocês acham, se eu trago as novidades do 1.7 em diante ou das novas atualizações ou não. Mas é isso aí. Agora vamos à terceira e última coisa que eu queria falar pra encerrar aqui. Esse vídeo é rápido de sexta-feira, porque sexta-feira, sabe como é que é sexta-feira, então temos que curtir a sexta-feira, só que não. Então, pra quem acompanha meu canal há algum tempo, já deve ter visto que meu PC, o PC que eu gravava antes, ele deu... Não tava aguentando gravar, dava lag e tudo mais, daí um amigo meu tinha deixado um PC comigo, seria tipo um patrocínio, só que não. A questão é, chegou o momento de entregar o PC, galera. O PC vai embora. E eu, no momento, ainda não tinha conseguido dinheiro pra comprar outro. Então, eu vou deixar o máximo de vídeo que eu posso aqui já... reserva, pra gente não ficar sem vídeo no canal por enquanto, e nesse tempo aí eu já vou ver se eu consigo outro. Então o canal não vai ficar sem vídeo por enquanto, só que eu não sei se quando acabar esses vídeos se eu já vou estar com outro PC. Qualquer coisa eu venho em vídeo mesmo e explico caso for ficar sem vídeo, mas eu acho que eu consigo alguma coisa até lá. Então vamos ficar na torcida pra que dê tudo certo, porque... eu não quero deixar o canal sem vídeo, eu acho que seria legal, né, pra vocês continuar postando e tudo mais. Mas é só avisando, caso não tenha algum vídeo no canal,
Pra vocês não ficarem assustados achando que, sei lá, alguma missão deu feio total. É por causa disso, eu tô sem PC. Por enquanto. Mas semana que vem eu acho que ainda tem vídeo. Então eu tenho uma semana pra achar uma solução. Quer dizer, eu já tava tentando antes. É, eu tava terminando de juntar as soluções tudo aqui, só que tava dando tudo errado. Então agora a última tentativa não pode dar errado. Então eu vou indo nessa, galera. E a gente se vê no próximo vídeo. Então é isso aí, não esqueça de deixar sua opinião abaixo. E se você não é inscrito no canal, se inscreva aí pra acompanhar os vídeos futuros. Então é isso, falou pra vocês, até o próximo dia. Ah, é, não esquece do seu like favorito se você gostou desse episódio. Ainda mais porque eu mostrei vidro colorido e vidro colorido agrega valor. Não aguento mais essa palavra agrega, então esquece isso, esquece. Vambora. Então é isso aí, eu vou indo embora. Falou pessoal, até o próximo dia, até o próximo episódio e até o próximo vídeo e... Vou ficar aqui na direção da lua. Partiu! E eu tô indo pra casa. Então. Aí, cheguei em casa! Finalmente! Caraca, tava complicado, sério. Mas é isso aí, a produção. Tomara que ela tenha conseguido. Ah, essa produção é. Nossa! Nem tinha reparado, tava faltando um trigo ainda pra fazer. Que bom! Essa produção pensa em tudo.